Tem mulher que sofre muito e tem homem que sofre muito com ex-amor. Mesmo que arranje outra pessoa bem melhor, ela fica pensando naquele ex-amor, naquela mulher, naquele homem, tá entendendo? E aquilo fica por anos machucando a mente. Gente, se não deu certo no passado, não vai dar certo no presente. É, mas fizeram macumba, não fizeram porra nenhuma, tá entendendo? É porque não era pra dar certo, porque quando um quer, dois não briga, tá entendendo? Entendeu o meu palavreado? Então o que eu tô falando pra você é assim, que fica martirizando. E às vezes você fica sofrendo, apanhou, sofreu, foi injuriada, foi traída, foi pisada, foi machucada, foi difamada. E você ainda quer voltar para aquele camarada, a família toda não quer. A família tem horror, a sua mãe tem horror, seu pai tem horror daquele cara. E você quer voltar para aquilo. Tem gente que gosta de sofrer, tem gente que gosta. Uma vez, eu era criança, e no lado nós tínhamos uma vizinha, o marido dela era caminhoneiro. Viajava direto, levava um mês sem chegar em casa. E aqui nós sabíamos de traição do arco da velha, sabe aquelas traição? Até com as vizinhas de perto. Batia nela, nós ficava louco. Aí nós queríamos ir lá ajudar ela, minha mãe dizia assim, não vai lá, não se mete. Briga de casal, não se mete a colher. Deixa esse povo, e era verdade, depois a gente ficava vendo, ficava tudo de boa, parecia que ela gostava de apanhar. Tem gente que gosta de apanhar, gosta de sofrer, gosta de viver na mesmice. Gente, ninguém nasceu para ficar apanhando, ninguém nasceu para ser humilhado, ninguém nasceu para ser pisado, ninguém nasceu para ser zombado, tá entendendo? Ou difamado. Então, você tem que levantar a cabeça e se amar. Tem espelho na sua casa, olhe para você, você está vivo, você não está morta. Levante a sua cabeça, muda de vida, chuta o balde, manda para o quinto dos infernos, mete macumba no rabo. Vai viver uma vida dessa com um demônio desse ou com uma demônia dessa? Ah, mas eu amo. Então, eu não consigo, pai William, então eu vou ensinar. Facinho, me simpatia, filho. Minha simpatia é receita de pobre mesmo. Mas é receita que acontece, tá? É coisa pra ajudar a gente necessitado. Eu sou o pai de santo que ajuda os necessitados, porque é coisa pra ajudar. Isso você encontra. Farinha você encontra. Pode faltar tudo na sua casa, menos farinha. Que quando eu era pequeno, quando a coisa apertava, comi muita farinha com água e açúcar, filha. Misturava água e açúcar e farinha e comia. Aquilo era gostoso. Ah, mas por que você comia? Porque era gostoso? Não, comia porque não tinha mais nada. Então comia aquilo ali. Mas enchia a barriga, dormia a noite toda, sonhava a noite toda. Era água, farinha e açúcar. Comia com colher. Comia. Brigava com o seu timão se quisesse tirar da gente. Coloca a farinha num pratinho, num prato normal, que você almoce, ou numa bacia. Coloca água, faz uma bola. Nem vou porque vai sujar a minha mão, muito fácil. Tá? Farinha de mandioca. Mandioca, tá aqui. Água comum de torneira. Tá? Com cloro, pode ser com cloro, pode ser sem cloro, não tem problema. Pega o nome da pessoa, escreve num papel, vou pegar um papel aqui. Tá? Escrevi o nome da pessoa. Maria Serafina. Ah, desgraçada, não te esqueça, tá judiando de mim. Faz o nome ou a foto dela. Faz uma bola de farofa com água assim, que fica uma bolinha, vira uma bolinha. Você coloca o nome bem no meio dessa bolinha e vai pedindo para esquecer ela, para limpar a tua mente, que todas as energias negativas que estão judiando em você, vá para dentro ali. Aí você vai levar dentro de uma geladeira, dentro de um freezer, tá? E vai colocar lá dentro, vai socar lá no meio do gelo, lá, colocar lá dentro do refrigerador mesmo, lá. E deixa, esquece, aquilo ali vai virar uma pedra de gelo. E aquilo ali, quanto mais tempo ficar, mais efeito vai fazer. Aí o que é que vai acontecer? Deixa ali. Até um dia que você esquecer totalmente, tiver de vida mudada, caminho mudado, tá? Não pensar mais na Felizbina, nem no Felizbino. Aí um dia você pode despachar, despacha no rio. Mas se você achar que não tem força, deixe lá por tempo indeterminado. Essa é uma simpatia antiga, velha. Aí alguém diz assim, ah, mas eu nunca vi uma simpatia sem vela, sem funcionar. Meu querido, eu venho do tempo antigo, tá? Dos ancestrais lá atrás. Então quer dizer pra você que no tempo que os escravos vieram pro Brasil, eles não tinham um monte de coisa não, nem vela não tinha. Era luz de querosene, nem dava para acender porque era tudo ali, era resumido para eles. Eles faziam a gira
no chão batido, porque não tinha um barracão lindo e maravilhoso. Se tivesse, eles preferiam, com certeza, tá, fazer a gira em cima do piso, num lugar lindo e maravilhoso. Mas eles faziam gira debaixo de árvore, em barracão, na senzala. Por quê? Porque não tinha coisa melhor. Então, eles usavam muita farinha, usaram muita farinha de mandioca, de milho, dentro da religião, porque na época era o que tinha. Era o que tinha, era a comida deles, exigente de farinha. Então, usava farinha para fazer com dendê, que dendê era uma coisa normal, com mel, ou com melado. Para quê? Para oferecer para os orixás, porque não tinha outra coisa, com cachaça, porque era muita engenho de cachaça, muita engenho de farinha. Então eles usavam o que tinha. Hoje nós vimos aí, nele passar duas listas desse tamanho para a pessoa, engabelar a pessoa, dizer que faz e não faz, e mente, passa a perna na pessoa. Isso aí, orixá vai cobrar de quem? De você? Não. Você já foi cobrado, que já passaram a perna em você. Vai cobrar do pai de santo, do zelador que fez isso com você. Então, o pai William tenta explicar o mais simples possível, da maneira que eu aprendi, para você aprender, para você evoluir e sair dessa pindaíba. Tá aí, faça com fé, é com fé. Ah, mas eu já fiz um monte, não deu certo. Então não faça mais, procure o centro de macumba. Vai girar. Tá entendendo? Porque você não tem axé. Quem não tem mão não adianta fazer, quem não tem axé não adianta fazer. Tem que fazer quem tem axé, quem tem respeito, quem ama o espiritismo, quem sabe uma reza. Agora vai botar na mão de qualquer um? Nada funciona na mão de qualquer um. Precisa ter dom. Bota um violão na mão de uma pessoa para tocar que não tem o dom de tocar violão para ver se ela toca. Coloca um violino na mão de uma pessoa para ver se ela vai tocar. Coloca aí uma letra e manda qualquer pessoa cantar para ver se vai cantar. Tem que ter dom para as coisas. As pessoas não entendem isso. As pessoas são... Tem pessoas, desculpe eu falar, lesadas da cabeça. Tem que ter dom. Dom é dom. E se tiver, acontece. Se não tiver, não adianta, filho. Vai tomar um banho de sal grosso na praia, tá entendendo? Vai procurar outra coisa para fazer. Que, ó, Deus não dá asa para cobra. Um abraço, muito axé para você.